Yuma. Beberam bastante por hoje. Ainda não é o bastante. Guardem suas armas e tirem os cinturões. Vocês estão presos. Estamos presos? Mas por quê? Onde arranjaram essa diligência? Ah, fora da cidade. Ficamos muito cansados de ficar sentados na cela. Sabe, o cocheiro e os passageiros foram bastante gentis em querer andar. Vocês tiveram sorte em não matar ninguém do jeito que entraram na cidade. Vamos. Ora, vamos, delegado.
Somos da fazenda King. Sou Hal King e esse é meu irmão Sam. Quando o Art chegar à cidade, vai pagar qualquer prejuízo que dermos. Ótimo. Podem esperá-lo na cadeia. Delegado, talvez não tenha ouvido bem o meu irmão. Nós somos da família King. Talvez não tenham me ouvido. Eu disse para tirar os cinturões. Ninguém me diz nada! Pare com isso, Sam! Temos bastante encrenca. E sob controlado. Ninguém tira minha arma. Você devia escutá-lo, filho. Ele está lhe dando um bom conselho. Delegado, se quer a minha arma, venha aqui buscá-la. Corre com isso, senhor. Larga! Amanhã, 3.000 cabeças de gado e 25 vaqueiros selvagens estarão nestas ruas. E na frente deles estará o mais rude guia de manadas que já saiu do Texas. O nome dele é Art King. Ele também é meu irmão. Um gesto estúpido, delegado. Sou Nels Decker, Associação de Carga de Boiadeiros. Estes homens trazem muito dinheiro para Yuma. Eles fazem isso todo ano no fim da viagem. Agora não vão fazer mais. Os três últimos delegados que tivemos disseram a mesma coisa. Não duraram até o fim da semana. Meu nome é Dave Harmon. Vim aqui para ficar. Pois vamos. Pare. Chame o agente funerário. Lá dentro. Mas à esquerda. É melhor não tentar fugir. Me chama de mula. É porque eu uso mulas no negócio de transporte. Eles é que são asas. Meu nome é Harmon. Dave Harmon. Ah, achei que devia precisar disso. Quando o último delegado saiu, achei melhor guardá-la. Aliás, eu estava mesmo procurando isso. Não demorou muito para as encrencas encontrarem. Acho que é como dizem, são os ossos do ofício. Você não recuou. Isso é muito bom para esta cidade. Nós ainda não tivemos lei verdadeira aqui. A maioria do pessoal pretende ficar parado, olhando para ver o que acontece. Acha que não adianta se alterar com o que se passa. Eles têm razão. O rapaz King é ali. O irmão dele é muito importante nessa região. Eu soube disso. Como ia dizer, eu sou dono dos transportes McNeil, que não vão muito bem ultimamente. A maioria é peixe. Bem feito e frito numa frigideira é melhor do que carne. Grite se precisar de alguma coisa. A propósito, você pode mandar a carroça para os passageiros da diligência e
Eu gostaria de um conselho sobre um lugar para ficar. Bem, há dois hotéis na cidade. O melhor é do outro lado da rua. A minha cocheira é logo ali na porta ao lado. E obrigado pelo carreto. Quarto, por favor. É só assinar aqui. Delegado? David Harmon. Vai querer um quarto que dê para a rua. $10 por semana, delegado, adiantado. O último representante da lei não durou uma semana. E eu também não recebi. Um mês adiantado. Bem, pelo menos é otimista. Sou Julie Williams, sou dona do hotel. Eu moro sozinha, delegado. Eu prefiro assim, Sr. Harmon, e acredito em dominar a situação. Isso evita mal entendido. Vou tentar me lembrar disso. É claro que não queremos ter mal entendido, senhorita Williams. Estou com fome. Fome, é? Ninguém me ensinou que pode ir para a cadeia por roubar? Sim, senhor. Aqui não tem lei. Pelo eu sou a lei. Eu atiro. Apontar arma para o delegado pegaria mais 5 anos por isso. Se você deixar que me vá, eu não atiro. Não gosto de acordos com criminosos. Principalmente sabendo que não há balas na arma. Onde arranjou isso? Qual o seu nome? Tem família, garoto? Eu cuido de mim. Já reparei. De onde você veio? Nogales. Como chegou aqui? No meu cavalo. Quase todo o caminho. Ele morreu umas milhas daqui. Era velho. Onde você arranjou o cavalo? Acho bom aprender, garoto. Quando precisar de alguma coisa, é melhor pedir. O que é que vamos fazer com você, garoto? Você não conhece ninguém, não tem lugar para ficar e não tem dinheiro. Ei, garoto! Ei!
eu te pegar roubando de novo, eu te dou uma surra. Qual é seu nome? André. O escritório do delegado precisa de limpeza. Pode dormir lá de noite. Se trabalhar mal, eu pago $1 por semana. Se trabalhar bem, eu pago 3. Quem decide se trabalha ou vindo? Não posso comer com $1 por semana. Com $3, pode. E me dá essa arma. André. Um adiantamento do seu salário. Compre umas roupas e comida também. Isso é estupidez. Eu não posso me arriscar a perder a chance. Que chance? Ramon está no hotel. Você só tem que ajudar a procurar. E se alguém me encontra no escritório dele? Faça o que já fez antes. Você é apenas um bom oficial do exército que veio cumprimentar o novo delegado. Agora acalme-se. Vamos tirar Hawking em 2 minutos e nossos problemas acabarão. Quem são vocês? Apenas dois amigos que acreditam na justiça. Venha, temos um cavalo lá fora. Depressa. Onde está o cavalo? Do outro lado da rua. Meu irmão e eu não os esqueceremos. É, tenho certeza que não. Vamos embora. Assassinados, Art King vai liquidar o delegado. Mas nós saímos deixá-lo fugir. É, mas agora você está nisso até o fim. André! Ei! Sim, senhor. Você está bem? Sim. O que aconteceu? 2 homens chegaram e atiraram o vaqueiro da cela. Disseram que tinha um cavalo esperando por ele. Aí atiraram nele com a sua espingarda. Como é que eles eram? Estava escuro. Não pude ver. O que é que viu? Nenhum rosto. Um dos homens usava botas altas e brilhantes. Eu só pude ver porque brilhavam muito. Botas altas e brilhantes. Parecem do exército. Uniforme do exército. Sempre mata os prisioneiros que fogem, delegado. Eu não o matei. Então, quem foi? Eu ainda não sei. Ele foi morto com um tiro de chumbo. Você está com uma espingarda. Eu vi, não foi o senhor Harmon. Você viu? Eu estava dormindo ali. O que é que viu, garoto? Eu só sei que não foi o senhor Harmon. Então, o que foi que viu? Estava muito escuro. Entendo. Tenho certeza que não foi Harmon, mas disse que estava muito escuro para ver realmente quem foi. Isso não é suficientemente bom. Harmon, quando Archie King chegar amanhã, ele vai querer mais do que a palavra de um garoto mexicano de que não matou o irmão dele. Senhor Harmon. Foi do meu avô. Do seu avô? Sim. Foi do seu avô o quê?
cavalo. Ah. A arma também? Sim. Tranque a porta. Senhor Livro. O alojamento do comandante é do outro lado, onde a luz está acesa. Todos assinam entrada e saída? Depois de afiar a bandeira ao escurecer. Ordem do Major Lucas. Ele é o comandante aqui. Vejo que o capitão Sims White assinou saída às 7 horas. Sim, senhor. Os oficiais saem à noite. Os convocados não podem. Ele foi o único a sair? Foi. Ele é o almoxarife. Obrigado. Delegado Harmon, quero ver o comandante. O major já se recolheu há muito tempo, senhor. Sou seu ordenança. O senhor pode esperar até amanhã? Não posso esperar. Lamento, senhor, mas tenho ordem para não acordá-lo. Não gostaria que desobedecesse a ordem. Eu calculo que o major vai aparecer logo, logo. De onde veio esse tiro? Quem atirou? Não sei. Vamos! Vamos! Pode ser horrível! Passou! Vamos, depressa, demorando demais! Vamos! Vamos! Ei, cuidado! Que diabo é isso? O delegado não podia esperar até amanhã para vê-lo, senhor. Eu devo dizer que ele tem expediente. Presumo que o senhor tenha uma boa explicação. Dois homens soltaram um prisioneiro de minha cadeia em Yuma esta noite. Quem quer que seja atirou nele pelas costas na rua e um deles usava o uniforme do exército. Toque recolher. Antes que os homens se matem uns aos outros no escuro. Sim, senhor. Venha por aqui. Imagina que um de meus homens esteve na sua cadeia esta noite. Verifiquei seu livro no portão e o capitão Sims White foi o único soldado a sair do forte. White é nosso almoxarife. Tem que fazer a ronda da área. Espere um momento. Não está acusando o capitão White, não é? Eu não estou acusando ninguém. White tem uma folha perfeita. Vem de uma família do exército. O pai dele é general brigadeiro. E quais são os deveres do capitão? Principalmente suprir os fortes do exército de Yuma a Santa Fé. Ele também controla carne e outros suprimentos dos índios. O que significa isso exatamente? É parte do nosso tratado de paz. Eles ficam nas reservas e nós fornecemos gado e outras coisas que precisem. Eu notei que as carroças aí fora têm escrito o nome de Decker. Elas estão esperando o carregamento de gado. Quando chegar, Decker vai despachar o gado e os suprimentos para todas as reservas do território. Ele faz todas as entregas?
De acordo com a lei, temos que ter dois concorrentes antes de fazermos o contrato. A concorrência foi de Mula, McNeil e Decker. E de algum modo, Decker sempre apareceu com a proposta mais baixa. Isso é parte do dever do almoxarife. Agora, um momento, delegado, eu gostaria de saber o que está insinuando. Essa manada que está esperando é guiada por Art King e vai chegar aqui amanhã. Os dois irmãos dele chegaram à cidade hoje e tive que matar um deles. Eu quero os dois homens que mataram o outro. Conheço Art King. Vai ter problemas. Eu estava esperando por você, Harvey. Qualquer homem da lei designado para perto do meu posto. Eu quero saber tudo sobre ele. Não há segredos para o exército. Está tudo aqui. Dave Harmon, um antigo tenente. Boa ficha de guerra. Mudou-se com a família para o oeste depois da paz. 2 anos depois, a esposa Sarah foi atacada e assassinada por bandidos. Que também mataram seu filho Jeremy. Nenhuma prisão. Os assaltantes foram declarados como usando uniformes do Exército da União. Não apenas declarados, eu os vi. Deixou o rancho. A seguir foi ser delegado federal. Serviu no território do Forte de France, território do Forte Tularosa, território do Forte Condro. Missão presente. E uma. Sabe, essa foi a parte que mais me interessou. Cada lugar que serviu é perto de um forte. Isso é coincidência, Sr. Harmon? Espero que não vá deixar o seu ódio se sobrepor ao dever no que diz respeito aos meus homens. Onde posso encontrar o Capitão White? Bem, se essa leva de gado está tão perto, provavelmente ele estará na reserva Índia, planejando a entrega. Fica a umas 10 milhas indo rio acima. Harmon, eu teria calma se fosse você. Você não tem muitas provas para prender um homem. Se ele é inocente, não tem com que se preocupar. Se for culpado, enfrentará a corte marcial. Se ele for culpado, vai enfrentar-me.
Cavalho. Por que você vem? Estou procurando o capitão. O almoxarife do exército. Você ouviu? No dia passado. A que horas ele saiu? Capitão White. Não tolo. Passar muito tempo aqui. Não posso culpá-lo se teve a recepção que tive. Muita conversa. Você vai agora. Espere um minuto, eu não compreendo. O White lhe entrega os suprimentos. Acho que ficariam contentes em vê-lo. O meu povo, com fome. Tratado diz 50 gado por mês. Onde está carne, homem da estrela? Há uma manada a caminho daqui agora. Muito gado. Chega ao forte. Para Ilmas. Não muito gado. Chega aqui. O que acontece com ele? Pergunte, seu capitão White. Eu vou perguntar. Fome da raiva. Raiva da guerra. Vamos apanhar gado. Não posso deixar que façam isso, mas se vem gado para vocês, farei com que recebam. Promessas. Não são só promessas. Estou aqui para trazer a lei. Lei do homem branco ou lei do homem vermelho? O que o tratado disser. O que é que eu traz até aqui? Más notícias, Sr. King. São seus irmãos. Os dois estão mortos. Assassinados. O senhor ouviu, Sr. King? Delegado em Yuma, um homem chamado Harmon. Ele atirou num no salão e no outro em frente à cadeia. Por que foi? Isso eu não sei. Sim, diga aos rapazes para levarem a manada, que vão andando devagar. O resto de vocês botem. Esteve no forte fazendo perguntas. Ele não vai conseguir nada. O Major Lucas mandou me chamar. O que é que ele queria? Eu não fui vê-lo. Dei uma desculpa e vim até aqui. Ora, foi uma estupidez você fazer isso. A manada King chega amanhã. Não podemos nos arriscar. Eu quero que você entregue todas as cabeças devidas aos índios da reserva. Agora preste atenção. Já tenho todo esse gado vendido na Califórnia. São milhares de dólares. Não pretendo que um distintivo brilhante ou um uniforme azul jogue isso fora. Ontem à noite você me obrigou a ajudá-lo a matar um homem.
Eu desisto, meu. White, você mesmo disse. Você ajudou a matar um homem. Acho que Harmon é inclinado ao enforcamento. Sua única esperança, se quiser ficar longe de uma corda, é fazer exatamente o que eu digo. Quando isto acabar, e será breve, nós vamos nos separar e tudo então será esquecido. Capitão, é melhor você voltar ao hotel e ficar lá. Art King logo estará na cidade e tomará conta de Harmon. E nenhum de nós vai ter nada com que se preocupar. Só de derreter. Ah. Soube que esteve fora a noite inteira. Encontrou o homem? Ainda não. Posso ajudá-lo? Talvez. Me conte tudo sobre Nils Deckard. É um homem muito poderoso aqui nesse lugar. E tem muitos dólares para protegê-lo. É uma pena. Eu acho que isso torna a competição com ele muito difícil. É como eu disse, ele tem todos os dólares. O que sabe sobre Art King? Sei que vai encontrar com ele muito breve. Harmon? Delegado Federal Harmon. Pelo que me contaram, eu vou ter que matá-lo. Você tem medo de mim? Nenhum. Então vamos descer desses cavalos e conversar. Pode ser que tenha ouvido parte da história errada. Meu escritório é logo ali. Os irmãos detiveram uma diligência fora da cidade. Estavam bêbados e infringindo a lei. Quando os prendi, o mais moço me deu 3 tiros e eu tive que matá-lo. Acho que vai encontrar todas as testemunhas que precisar para verificar o que estou lhe dizendo. E quanto a Hall? Ontem à noite alguém o ajudou a fugir. E atirou nas costas dele ali na rua. Não fui eu. Era sua arma. Bem, isso é verdade. Não era selvagem. O Will se mistura com isso. Não posso discutir com um homem quando atiraram nele primeiro. Mas atirar pelas costas é outra coisa e alguém nesta cidade vai pagar. Você é o delegado. Hall era seu prisioneiro na sua cadeia. Foi sua arma que o matou. Só tenho sua palavra de que não puxou o gatilho dela. Agora, amanhã ao escurecer, se não tiver pegado o homem, o que me diz respeito, você é o homem.
está vendo aqui? Vixe, pare, garoto, vixe. Pare. O que foi que aconteceu? Ele me chamou de mexicano. Não diga. Você é, não é? Então? Sim. Não pode mudar isso. Não. Então pare de se queixar, garoto, e tenha orgulho do que é. Lutar por é diferente do que lutar contra. Agora é melhor voltar para a cadeia e limpá-la. Resolveu muito bem. Se tudo fosse fácil assim... Com você parece. Talvez. Eu tenho que ir até o forte ver onde encontro o capitão White. Oh, é uma longa caminhada para nada. O White se registrou no hotel há umas 2 horas. Quarto 16. Obrigado. Quando deixei aqui e seus homens, ele estava uma fera. O que aconteceu? Harlan é esperto, muito esperto. De algum modo, ele tomou a iniciativa de King e tudo terminou em conversa, nada mais. E o que vamos fazer agora? Nada, vamos ficar quietos, muito quietos e bem perto do Capitão White. Você manda nesse homem desde ontem à noite. Ele está morrendo de medo. Você vai até o hotel. Não perca de vista e não deixe que ele abra a boca. Agradeço a sua ajuda. Obrigado. Quer fechar a porta quando sair? Ele está bem. Eu lhe avisei sobre descarregar seu ódio e vingança nos meus homens. Vou telegrafar imediatamente a Washington e pedir permissão para botar essa estrela perante um tribunal marcial. Eu procuraria ter certeza dos fatos, se fosse o senhor. Os fatos são: o capitão White tem apenas molho de tomate no peito. E está morto há horas. Que espécie de truque é este? Encontrei White morto ao lado de uma lata de cristais de cianido. Está querendo me dizer que isto foi suicídio? Eu dei aqueles tiros para as pessoas pensarem ao contrário. Washington disse, limpe Yuma. No momento há vaqueiros e um chefe de manada prontos para destruírem esta cidade. No momento há índios lá com fornecimento de carne cortado e estão com fome. Se eles explodirem, todo o território vai virar fumaça. Acho que White e Decker são os homens responsáveis. Decker não sabe ainda que White está morto e deve estar com medo que ele fale. Durante a noite, espero que alguém venha fazer uma visita a White. E quando fizerem, eu pretendo estar aqui. No momento, estou com fome. Não durma 2 noites. Está calor e já esgotei a paciência. Ok, delegado. Pode confiar no médico. Vamos ficar quietos sobre White até amanhã. Mas apenas até amanhã. A comida. Boa. E a torta também. Você me deve um vidro de molho de tomate. E você me deve a promessa de não falar nisso. Desculpe.
Posso lhe fazer uma pergunta? Eu soube que Decker é quem mais tem dinheiro aqui. Ele o trouxe? Quando Decker chegou à cidade, ele trouxe tudo o que tinha numa carroça. Agora ele tem 50. Poucos transportes da cidade não são feitos por ele. Deve ter sido muito duro para McNeil. Ele consegue uns transportes curtos de vez em quando, não muito mais do que isso. Então Decker deve ter alguns homens trabalhando para ele. Uhum. Obrigada. 30 ou 40 homens ao todo. E o seu homem de confiança, Decker Sanders. Sim, eu já ouvi. O que sabe sobre ele? Acho que ele pode ser perigoso. Você está se aproximando de alguma coisa? Talvez. Eu espero que sim. Receio que Archie King não vai esperar. Dois irmãos mortos. Não posso culpá-la. Você acha que matei Raul King? Estaria ajudando se achasse. Nós já tivemos tantos delegados em Yuma. Mas há uma coisa diferente em você. Acho que você se interessa. Às vezes é preciso mais do que isso. Julie, quantos bancos há em todo o território? Só três, sem contar o nosso. Um em Tucson, um em Bisbee e um em Tombstone. Obrigado. Dave, tenha cuidado. Não sei por que está preocupada. Quê? Eu não paguei o aluguel adiantado. Esperei pelo senhor. Bem, acho que é melhor você ir dormir no hotel esta noite. Diga à moça que mandei você ir para o meu quarto. Mas por quê? Tenho a impressão que não vou precisar dele. Agora vá andando. Dê-lhe mais um minuto. É melhor que funcione. Um homem dedicado como ele? Você sabe que sim. Muito bem. Pode ir.
Eu lhe disse e repito, Deck sempre ganhou dos outros na terra dele. É, e ele me liquidou. Lembra da última terça-feira? Ei, mula, olhe! A loja! Harley, vá dar o alarme, depressa! Fogo, fogo! Venho, é Guter, é Guter! Aqui. Não podemos deixar o fogo chegar lá atrás, sem dinamite. Vamos! Vem, vai, o carro, Pico, vem! Largue essa arma. Calma, delegado, calma. Venha, calma. Eu posso ver que está aborrecido de me encontrar aqui assim. Quer dizer, eu comecei com as melhores intenções e tudo que fiz foi complicar as coisas. Eu sei que vai parecer uma tolice, mas... Eu lhe disse para largar a arma e agora estou dizendo para parar com a conversa fiada. Tá bem, tá bem. Eu admito que entrei na cadeia. E o que isso prova? Escute, Harmon, eu tenho... Está parado aí dizendo que não tenho provas e está fedendo a querosene. Você provocou aquele incêndio para me afastar da cadeia o tempo suficiente para matar White. Não pode provar isso. Eu passei aqui apenas para conversar com um velho amigo meu. O ouvido direito é um pouco ruim. A arma tende a atirar para a esquerda. Tá bem, tá bem. Eu ia realmente dar fuga para ele. Assim como deixou Hawking fugir da cadeia, você vai escrever tudo, exatamente como aconteceu, e depois vai assinar. Eu já lhe disse. Eu apenas ia deixá-lo fugir da cadeia. Tá bem? Vamos fazer pelo modo mais difícil. Para fora. Aonde vai me levar? Vamos ter uma conversinha com o Sr. Atkin. Fogo, Sr. Harmon! Para trás! Eu quero apenas 5 minutos. Tá bem, 5 minutos. Se ferir esse garoto, o mundo não será bastante grande para você se esconder. 5 minutos. Procure o Major Lucas. Diga que tome conta daqui enquanto não estou. Que vamos fazer com o Capitão White? Enterre-o.
Lamento eles terem fugido. Foi minha culpa. Não se preocupe com isso, garoto. Contanto que não esteja ferido. Estou bem. Tem ideia de onde eles foram? Não, mas o Sr. Decker disse que era hora de ir. Ele me amarrou enquanto o outro foi buscar os cavalos. Muito bem. Volto para o hotel. E espere por mim. Vire-se bem devagar. Eu o mataria agora, mas quero vê-lo sofrer. Jogue fora esse rifle. Pegue sua arma com a mão esquerda. Só com dois dedos. Devagar. Jogue no chão. O maior erro de sua vida foi vir a Yuma. Tinha que meter o nariz nos meus negócios. Seus negócios? Esses índios vão à guerra antes de morrerem de fome e muita gente vai morrer. E você não fará nada. Com você morto, o Capitão White não fala. Ele vai até a reserva, como sempre. Diz aos índios que o gado está chegando. Entrega a maioria para eu despachar. Eu recebo do exército. Levo para o oeste e vendo tudo de novo. Não pensa que eu ia deixar um delegado metido estragar um bom negócio assim, não é? Você é estúpido, Harmon. Morrer por um grupo de índios sujos. Ele roubou o gato.
gado. Comida. Voltem para a reserva. Vou fazer vocês receberem seu gado e suprimentos. Por quê? Vamos confiar você. Qual a vantagem de salvar a vida de um homem se não confia nele? Nós esperamos. Um deles é o homem? É. Bem, ele agora não pode negar, não é? Eu acho que quero mais provas. Sanders e White mataram seu irmão. Os dois trabalhavam para Decker. Por que Decker ia querer a morte de meu irmão? Eu vou chegar lá. Decker chegou aqui com uma carroça e sem dinheiro. E dentro de pouco tempo conseguiu contratos do governo e 50 carroças. Alguém teria que fornecer-lhe dinheiro, ajudá-lo nesses contratos. Alguém que estivesse familiarizado com os fatos, números e procedimentos para entregar gado e suprimentos aos índios. Delegado! O que está insinuando? Eu não estou insinuando. Estou lhe dizendo. Alguém aqui, alguém nesta cidade, era o chefe de Decker. O que é que tudo isso tem a ver com meu irmão? E alguém sabe quem o matou e por quê? Bem. E quem é? O Major Lucas me disse que é preciso duas propostas em todos os contratos do governo. Isso mesmo. Você teve medo que outro transportador viesse para a cidade e o tirasse dos negócios. Então trouxe Decker e deixou fazer uma proposta menor que a sua. Ele conseguiu a concorrência, a culpa e você a maioria dos lucros. Inclusive que Decker vinha roubando aos índios e que é considerável. Era aí que o White entrava. Ele protegia Decker. Arma, a história é tão absurda que nem merece resposta. Nem é preciso. Calculei que você fosse esperto demais para botar seus lucros num banco daqui, portanto, mandei um telegrama para cada banco aqui no território. Enquanto você estava pescando, não fazendo negócios, depositou 40 mil dólares no banco de Bisbee. Quer mais provas? Eu não matei Hawking. Isso foi ideia de Decker. Quer dizer que não apertou o gatilho. Vocês mataram Roe porque Decker tinha certeza que Art King me mataria. E isso manteria as coisas boas para você.
Você cumpriu seu dever, delegado. Saia do caminho. Não posso deixá-lo fazer isso. A morte de meu irmão está me pesando. Saia do caminho. Se você o matar, vou ter que prendê-lo por assassinato. Saia do meu caminho, Harmon. Ele é meu prisioneiro, King. Um de nós vai ter que morrer por ele. E é melhor que não seja o delegado. Isso se tornaria atribuição do exército. Vá para casa. McNeil receberá o que merece. Eu lhe prometo isso. A sua palavra é um pagamento pobre para meu irmão. Uma outra morte também. O que você pegar, eu cozinho. Mas terá que limpá-lo. Não há nenhum bagre aqui. É claro que há. É só você esperar. Você tem que botar a linha mais no fundo. Os maiores gostam da lama. Você já pescou? Quando eu tinha sua idade, pescava muito. Bom dia. André está pescando o café da manhã. Eu não conseguiria nada mais fresco que isso. Sabe o que ele diz? Que não sabe nadar. É verdade, garoto? Não havia água para nadar onde eu estava. Mas aqui é muita. Você lhe ensina? Talvez. Quando, senhor? Por que a pressa? Eu quero ser um bom nadador. É bom mesmo. Me ensina? Um dia eu ensino. A hora, senhor. Você é muito persistente, não é, garoto? Ei! Oh! André, dê um impulso. Procure puxar água para você. Puxe para você. Isso mesmo. Isso, garoto. Assim você aprende. Curve as mãos. Curve as mãos. Vá puxando. Isso, garoto. Assim. Isso. Bota dos dois lados. Ótimo, ótimo. Tá bom. Ótimo, garoto. Consegui. Eu sei nadar, ótimo. Eu sei nadar. Eu sei nadar, viu? Eu já sei nadar. Ele nada quase tão bem quanto eu. Eu também nunca aprendi. Você também não sabe nadar? Oh, você não faria isso comigo. Faria?